Olá pessoal, eu sou o Paulo, coordenador e professor do Colégio CPM. Estamos aqui iniciando mais um Conexão CPM para falar para vocês um pouquinho mais sobre um projeto que a escola está colocando esse ano, dando início nele, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso para toda a comunidade escolar do Colégio CPM. E nós estamos falando, falando do Mind Makers, um projeto novo que vai ser muito muito legal aí. Para os nossos alunos, para os filhos aí do, do, que estudam lá no Colégio CPM. E hoje nós estamos aqui com a Débora, que vai falar um pouquinho do projeto, e também com o Gustavo. Débora, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Eu sou a Débora, eu faço parte do grupo da Somos Educação, tá? E hoje nós temos o um programa que é a Mind Makers, tá? Que é o desenvolvimento do pensamento computacional. E a gente vai falar um pouquinho para vocês aí de como funciona essa prática dentro das escolas. Estamos aqui também com o Gustavo, Gustavo, boa tarde. Boa tarde, sou estudante do CPM terceiro ano e estou aqui mais para mostrar as experiências do projeto. Maravilha Então vamos falar um pouquinho desse projeto que é hoje um dos principais projetos do colégio né? dentre tantos que o CPM desenvolve, mas a gestão, a direção da escola está apostando muito nesse projeto e nós temos certeza aí que vai ser um sucesso ao longo uh, dos próximos anos. Começando agora e com certeza aí aprimorando ao longo do tempo. Ô Débora, vamos falar um pouquinho aí sobre o projeto então. O que, que seria o projeto Mind Makers? Por que, que esse projeto ele é essencial dentro desse ambiente escolar novo que a gente está vivenciando, Débora? Então. Hoje a gente vê o quê? Que a tecnologia ela faz parte da realidade né? em todos os segmentos que nós atuamos. Então, na nossa vida pessoal, dentro do nosso desenvolvimento escolar, tá? E a Mindmakers Makers veio para desenvolver a questão do, do, das técnicas do pensamento computacional. Tá? Então, atuando aí nas diversas abordagens desse desenvolvimento. Então, a gente aborda com projetos que são desenvolvidos, sempre com os alunos atuando em equipes, tá? Então, em práticas com programação, robótica, makers, inteligência artificial, é, inteligência da, das coisas e, e a, a própria prática maker. Uhum. Ô, Débora, acho que é importante a gente tentar... Trazer para o pessoal, para que eles entendam, que a robótica, que é uma coisa que se fala tanto né dentro das escolas, tudo, mas a robótica hoje ela faz parte, é um componente dentro do Mind Makers. Né? Ele não é o, vamos falar assim, ó, o Mind se restringe à robótica, não é exatamente isso. Então, eu acho que é legal externar isso para o público, né, para que eles entendam essa diferença e o quanto a robótica ela entra dentro desse contexto do mind makers, mas ele não é, o mind makers não é apenas a robótica. O mind makers ele não se resume só no desenvolvimento da prática da robótica ou da programação, tá? A gente atua em vários outros segmentos, né? Então, eles vão ter momentos em que eles vão atuar com eletrônica, com a inteligência das coisas, a internet a artificial. Então, tudo isso vai estar ligado além das práticas makers, tá? E o desenvolvimento de projetos que são sempre em grupo, para que eles possam realmente ter uma situação, um problema, e fazer uso dessa ferramenta, que é a tecnologia, para solucionar. Então, eles vão ter ali a possibilidade da experimentação do acerto e erro dentro daquele projeto que está sendo desenvolvido. Então, acho que é legal a gente trazer isso para as pessoas, né? Que hoje não basta mais você ter aquele... Porque a robótica, qual que é a ideia? É que você tem um robozinho, você vai montar o um robozinho, de repente você vai levar esse robozinho para casa. E hoje, de certa maneira, isso já está até superado dentro desse contexto novo, desse pensamento computacional, né? Então assim, Débora, o que a gente poderia falar um pouquinho mais sobre esse pensamento computacional, né? O que Seria assim, de uma maneira mais específica um pouquinho essa ideia do pensamento computacional? O pensamento computacional hoje ele vem para desenvolver práticas, tá, alinhados com as premissas da BNCC, tá? Isso é muito importante e também com as tecnologias agora do século 21. Né? e ali a gente propõe uma situação onde eles vão estar atuando, fazendo uso dessas ferramentas, tá? Então assim a gente tem as equipes, cada um daquela equipe vai fazer, vai desempenhar um papel, onde dentro desse papel eles vão ter uma execução Tá? E vão fazer uso dessas tecnologias. E aí a gente entra com várias tecnologias, desde montar um circuito elétrico, o uso do Little bit, o uso do, de um Arduino, de, da programação de um Esfiro. Tá? E é muito importante a gente citar aqui que a gente traz dentro desse desenvolvimento também a interdisciplinariedade. Então, muitas vezes, a gente vai usar a tecnologia para desenvolver um conteúdo que está ligado a uma disciplina também que está sendo desenvolvida naquele momento. Inclusive, assim, partindo um pouquinho para a prática, né? porque o colégio o colégio CPM já está desenvolvendo esse projeto, já está é, desde fevereiro, né? Nós já Sim. estamos é, com o projeto. Na semana passada houve um, um projeto bem bacana, uma parte do projeto, né? Com os alunos do terceiro e quarto ano lá do ensino fundamental. Em que eles realizaram uma atividade de circuitos elétricos de forma bem lúdica, né? com LED, é, fita de cobre, bateria. E eles precisavam iluminar um hotel. Então, acho que já é interessante a gente entender, né? Trazer para as famílias o quanto isso. Lá nós estamos lá com, com os aluninhos do terceiro, quarto ano, nós estamos falando de alunos aí de nove anos, oito anos. Do fundo. De um, do né? fundo. De um, que já estão tendo esse desenvolvimento, né? enxergando como é que funciona na prática ali, um circuito, né? um sistema diferente daquela educação tradicional que a gente está acostumado a ver. Então eu acho que é legal a gente inserir o Gustavo um pouquinho aqui nessa conversa, né? para o Gustavo é, trazer para a gente o que ele pensa, um pouquinho sobre nós vamos pegar as nossas crianças lá de 8, 9 anos, nós não tivemos oportunidade disso,. né O Gustavo está vivenciando também essa esse mind, maker, mind makers esse ano. O que você pensa um pouquinho Gustavo dessas crianças já lá no terceiro quarto ano tendo essa prática do desenvolvimento e do pensamento computacional é, Eu imagino que seja algo que é de imensa importância assim é, principalmente nessa parte é, envolvendo a computação, a física esse tipo de coisa porque algo é um assunto bem complexo né? ainda mais para crianças e partindo por exemplo com o um experimento que eles fizeram com o um circuito, é algo que eu realmente só fui ter um contato e, e fazer mesmo no, agora no CPM, no primeiro, segundo ensino médio. Então eu acho que você pegar esse tipo de coisa, tanto a programação física ou alguma outra matéria assim que ajuda, ali é o raciocínio lógico. Eu imagino que é bom você colocar é, para as crianças mais novas ali, para. Não que mude muita coisa para você ensinar tudo de qual é salteado para elas, mas mostrar o conceito básico de como funciona, por exemplo, um, um circuito, entendeu? O polo negativo e positivo. Porque é, eu mesmo, e acho que a maioria das pessoas, chegou no ensino médio com aquela divisão de matérias, química, física. Com a e visão ac... tradicional, é, né? E acabou tendo um baita de um bac. Eu mesmo demorei para entender certas coisas, o um circuito elétrico mesmo, eu demorei para entender e eu acho que é bom isso porque de repente pode até ser que agora né o mundo aí até criança tem celular né ela vê isso aí vê o, o, o robô se mexendo por alguma coisa que ela fez no programa ali de, de programação com o código que ela fez o que o professor ensinou e ela acaba procurando entendeu E aí você já estimula ela pô eu gostei disso eu vou atrás e quem sabe não, não, não faço minha profissão sobre isso entendeu eu acho que é até legal essa fala do Gustavo né Débora porque é aquilo né, que vocês até comentaram aí: os alunos normalmente vão ter contato com alguma coisa de física, até química, lá no ensino médio, na maioria das vezes. Sim. E hoje eles estão tendo, de forma lúdica ali, aquele aprendizado, aquele ensino da física, ali no terceiro, quarto aninho, segundo aninho. Lembrando que o projeto começa do ensino fundamental, no primeiro ano, já tem esse contato com o Mind Makers. E o Gustavo tocou num ponto importante, né? Ali no, no, na, na prática, às vezes numa brincadeira que ele está tendo, que de certa maneira é uma brincadeira com viés educacional, né? O aluno está aprendendo um pouquinho isso. E pelo jeito você gosta bastante dessa área aí, né, é, Gustavo? Eu, eu quero fazer faculdade nessa área. É, então. A pessoa certa vai estar tá conversando com a gente aqui, né? Então, e... pois não, Débora. E é muito interessante, né? Porque, assim, tendo o Gustavo aqui, hoje eles são uma geração que vem é, no papel de usuários da tecnologia. E muitas vezes eles não entendem como isso funciona. E algo que ele falou agora, né? que auxilia até na escolha de uma profissão, Poxa. porque hoje nós temos diversas profissões novas e estão surgindo a cada dia novas profissões e o uso da tecnologia em diversas situações, hum. né, em que a gente tem que entender como operar, né? Hum. E essa é uma base realmente desse entendimento. Então eu acho que auxilia muito também nessa escolha para o futuro. É. O Gustavo, você já sabe mais ou menos o que você quer fazer aí de carreira profissional? É, eu estou planejando fazer faculdade de análise e desenvolvimento de sistemas, que é, é programar site, esse tipo de coisa. Tá tô... Mexe com programação. Com programação, isso. Você está vendo Gustavo? Você passou a ter física quando, Gustavo? Você lembra? Foi no nono eu ano? Come... No nono ano eu não tenho muita lembrança de física, essas coisas. Eu comecei mesmo a. A, a ter o contato é, no ensino médio agora no primeiro ano. E isso despertou, provavelmente até ter despertado. Obviamente é. você tinha uma curiosidade anterior, né? Mas é, a... Na minha antiga escola, eles tinham um, um breve assim, de informática e eu gostava bastante daquela época. Então, então agora você está é. tá dando segmento a isso. Mas é legal, né, Débora, porque a gente pega o Gustavo aí, ele tá falando de um ensino médio, que ele começou a ter contato com essas matérias, com essas disciplinas, para tentar enxergar esse caminho. Essas crianças estão tendo a oportunidade agora lá no CPM de começar desde pequenininhos, né, a ter esse contato, a conhecer esse mundo novo. E é o que você falou que eu acho que é muito interessante. A, a o leque de profissões que vão surgir, as oportunidades que nós vamos ter ligados à tecnologia. A esse pensamento computacional auxiliado a tudo isso é muito grande, né, Débora? Sim, e conseguir entender como se opera dentro dessas ferramentas que a tecnologia nos traz vai fazer realmente toda a diferença para o futuro dessas crianças, tá? Então, assim, dentro da nossa entrega, é muito interessante que, além dessas atuações dentro desses segmentos que nós citamos, nós temos os kits tecnológicos. Então, ali, eles vão ter aquele momento de programação que a gente chama, né? Que ela vai evoluindo a medida da, da, do desenvolvimento das séries. Então, assim, é, através desses kits que aí eles vão ter às vezes uma que a gente chama de B-Bolt, que é uma belinha que a gente tem voltado para a educação, para o fundamental, né? Hum. Depois eles vão evoluindo para o Little Bit, para um Arduino, para um Microbit. Então tudo isso é muito interessante porque eles conseguem estar interagindo com esses kits tecnológicos com tapetes pedagógicos também que são utilizados, um caderno também, que eles têm o um caderno de criação, por exemplo, vocês falaram da atividade do circuito elétrico, uhum. né? eles registram ali naquele caderno de criação e ali é uma forma muito simples de ter um entendimento inicial de como é que funciona o um circuito elétrico e de vincular também a realidade, né? quando eles estão colocando ali para funcionar dentro de uma estrutura ali do hotel. Débora, vamos avançar um pouquinho e entender um pouquinho a estrutura do projeto. Então, Sim. assim, ó, o MindMakers ele possui equipamentos, materiais, você já falou algumas coisas, né, apostilas próprias e como que isso foi pensado, como que isso foi elaborado, Débora? Isso foi elaborado, né? Tudo seguindo as premissas da da BNCC, uhum. tá? E as normas internacionais do desenvolvimento do, do pensamento computacional, né? Então, assim, nós temos uma plataforma que ela vai é, ela tem aula a aula porque nós entendemos que é preciso que exista um desenvolvimento de um trabalho em equipe né para o desenvolvimento desse projeto e também que eles tenham um momento individual cada um dentro do, do, da sua plataforma ali fazendo o registro daqueles projetos que vão estar sendo desenvolvidos e o professor como o professor que vai aplicar o projeto como ele é preparado Débora Hoje a gente tem uma preocupação também, tá? E a gente é, faz todo esse trabalho de preparação do que a gente chama do nosso facilitador da aplicação do programa da Mind Makers, tá? Então nós contamos, né? Por trás desse projeto nós temos uma assessoria pedagógica. Então, ao iniciar todo ano, ao iniciar com o programa, como no caso do CPM, que iniciou esse ano, existe um período de capacitação onde eles vão. Passar por vários laboratórios para poder desenvolver, dar segmento no conteúdo do programa e a gente tem as capacitações continuadas. Então, de seis em seis meses, eles vão ter novamente uma capacitação para o desenvolvimento de novos projetos. E essa assessoria que está sempre ali, muito próxima, para auxiliar no que a escola de repente tem um projeto que ela busca ali desenvolver algo diferenciado a assessoria vai estar ali sempre junto atuando nesse desenvolvimento tá e o legal também da gente pensar que é possível a escola desenvolver projetos próprios né não é uma coisa engessada. então ali de repente você vai fazer um trabalho focalizado dentro da escola que dá para aplicar o mind makers ali dentro Exatamente. né desse projeto então acaba sendo uma coisa assim específica de cada localidade, muitas vezes, né? Sim, de cada localidade, de cada perfil de cada escola, né? E é muito interessante também que a gente tem situações onde os professores das disciplinas veem possibilidades de desenvolver o conteúdo fazendo uso dessa ferramenta do pensamento computacional. É né? uma coisa bem interessante, né? Sim. Porque a gente está deixando de lado um pouquinho aquele ensino mais engessado, tradicional e trazendo para a nossa realidade, o contexto que a gente vive isso, né? Então, é dar significado ao projeto de educação mesmo, né? Exatamente. Acho que o Mindmakers colabora muito com essa situação toda. Ô Débora, é, e o empreendedorismo criativo, né? Que é aplicado aí às turmas já do ensino médio. Sim. Qual que é a ideia desse empreendedorismo criativo? O empreendedorismo criativo vem para mostrar né, que nós precisamos né, estar sempre no papel de protagonistas. Então, assim, que empreender vai muito além da gente montar o nosso próprio negócio. Em qualquer ação... Que nós estamos nos propondo a fazer, nós estamos empreendendo. Então é realmente desenvolver a criatividade, desenvolver o trabalho em equipe, desenvolver é, toda essa essa questão de, de desenvolvimento realmente que eles precisam a partir do ensino médio. E traz também um pouquinho essa ideia da liderança, né? Sim. Do, do protagonismo, da liderança, desse trabalho em grupo muitas vezes, mas a liderança, né? Você ter importância nesse procedimento novo nesse mundo que a gente vive através do protagonismo né e desenvolver isso a partir do ensino médio porque isso vai o aluno vai carregar isso para o resto da vida dele né acho que isso é muito importante né Débora sim recentemente o professor Guilherme fez uma dinâmica lá com os alunos do terceiro ano né Gustavo isso. precisavam fazer um triângulo de olhos <laughs> vendados e como é que foi isso como que foi realizado isso Gustavo bom sinceramente foi no início de tudo também foi uma atividade super surpresa né eu não imaginava que a gente ia fazer esse tipo de coisa é, mas basicamente o Guilherme ele deu ali a, a venda e as instruções para gente e foi passado que a gente se organizasse ali para formar um triângulo entendeu é, sinceramente dando opinião aqui minha eu não coloquei muita fé entendeu achei que eu achei que não eu não achei que ia sair um triângulo eu achei que ia sair qualquer coisa ali mas acabou é, dando certo ali, entendeu? É, fiquei conversando ali com o um aluno próximo ali para entender mais ou menos como é que estava a forma. E aí depois o Guilherme ele já pediu para fazer um quadrado. E aí dessa vez eu acabei gritando, né? você é uma ponta. Então eu acabei sendo uma ponta e depois quando a gente tirou as vendas deu certo, deu um quadrado. E eu acho que isso é interessante para esse tipo de interação. É interessante para formar, eu não diria que um vínculo, mas para ajudar a, a resolver algum problema, entendeu? Coletivo, dizendo assim. Você faz um trabalho mais coletivo, você depende do outro, é. e o outro depende de você e isso. tal. Isso leva a essa característica, né? Sim, e aí você precisa, precisa disso e precisa também ter de uma espécie de liderança, né? Para saber quem, ó, quem é que vai ser a ponta, né? Como é que eu vou formar isso? e ali você percebeu que a coisa funciona quando é, você tem na segunda vez quando você começou eu, eu vou você uma ponta agora <laughs> entendi o Gustavo o que mais que você assim esse projeto que mais que te trouxe assim um sentido de você falou aí né de colaboração muitas vezes de organização você sentiu mais alguma coisa nesse trabalho o que, que foi que te trouxe diferente daquilo que a gente faz no dia a dia ali na escola né porque às vezes você tem a aula lá as aulas com as matérias curriculares tradicionais tudo mas o que, que isso te trouxe além dessas desse, dessa que você falou e desse sentimento um pouquinho de diferente assim do que você está acostumado é, no dia a dia da escola, Gustavo? Eu acho que meio que provocou um sentimento de na minha cabeça de, do jeito de me forçar a sair do, da minha zona de conforto, entendeu? Que se fosse fazer minha zona de conforto, eu não ia ficar quieto ali no meio do quadrado do triângulo, mas eu acho que com, com isso aí eu me senti um pouquinho forçado para realmente ajudar, entendeu? Falar, ó, você é uma ponta ou ficar só quieto e ajudar a formar a, a, a figura. Você é. acha que a participação de todos fez a diferença, então? Né? Não, sim, a participação ali de cada um para fazer a figura foi importante. A gente atrás naquele contexto, né, Débora, do nosso trabalho. Sim. Então, é, quando você pensa, por exemplo, na escola, você tem toda uma estrutura para que quando o aluno está lá assistindo aula para que aquilo funcione, né? Então, você tem todo um trabalho. De gestão dentro da escola, que tem que ter, contratar o material, tem que ter, contratar os professores, né tem toda uma organização anterior, até chegar aquele momento da aula, que ele é imprescindível, tem que ter a pessoa que vai fazer a limpeza da escola, que vai ficar no portão, então é algo coletivo, né? E quando o Gustavo apresenta aí pra gente um pouquinho do que aconteceu lá na aula do Guilherme, a gente entende que eles estão passando por esse processo também, de uma maneira diferente, claro, mas já vivenciando isso, que vai ser, sem dúvida alguma, o norte aí da vida deles, com toda certeza, né? Eu acho que é, é, é interessante é, trazer esse, esse tipo de atividade que é diferente, né? Por exemplo, para mim mesmo, é a é, primeira vez que eu vejo esse tipo de atividade é, coletivo, é, fazendo você produzir mesmo. E eu acho que seria, é mais interessante para o aluno mesmo do que você só tacar ali o professor na sala de aula e ele dá meio que um discurso ali, entendeu? Eu não imagino que muita gente ali vá se identificar. Eu acho que é realmente é, é melhor se você realmente colocar na prática, entendeu? Se você colocar ali a pessoa para agir no coletivo, pensar no outro, ter empatia, entendeu? A gente vem um pouquinho trabalhando essas metodologias ativas, né? Essa ideia nova que de educação que a gente tem que aplicar, porque agora o professor tem que ser, de certa maneira, ele é o um mediador do conhecimento, Sim. né? E o makers ele vem com esse propósito, muitas vezes, porque quem vai construir a, o conhecimento, vai trabalhar diretamente, acaba sendo o um aluno, né, Débora? Exatamente, ele é o protagonista, realmente, daquela situação ali. Então, assim, existe aquele momento em que eles vão investigar, depois que eles vão discutir, que eles vão chegar nas, nas melhores condições para poder desenvolver e efetivar aquele projeto que está sendo proposto. E isso faz toda a diferença e faz com que a gente se trabalhe em equipe, porque quando se trabalha em equipe, é, a gente tem mais possibilidades, sem dúvida, né? É, mesmo porque a gente não. Quando você está trabalhando em equipe, a dependência do outro para que, que o todo aconteça, que saia, é muito grande, Sim. né? Então ter essa experiência agora faz toda a diferença aí, né, Gustavo? Você falou que isso também... Eu... Eu imagino que é realmente muito importante por exemplo se você for trabalhar numa empresa você tem que fazer um trabalho coletivo não tem como você fazer tudo sozinho entendeu você vai precisar de um outro nem que seja numa função abaixo ou acima entendeu então o patrão ele vai ter que te ajudar entendeu você vai ter que ajudar seu amigo da mesma função tem empatia por todo mundo entendeu para realmente colocar o trabalho produzir o trabalho e ele dá certo entendeu ele funcionar eu acho que você usou uma palavra aí chave, né? Empatia hoje é. o mundo precisa disso, né? E, e essa questão coletiva é cada vez mais importante. Eu, eu penso assim: antigamente quando a gente era mais novo sempre vinham assim os pais da gente falavam: "Ah, você vai". Você vai estudar, vai fazer uma faculdade, você vai começar a trabalhar naquilo e você vai seguir a vida inteira aquilo. Hoje acho que um pouco acabou um pouco isso, né? Sim. Então aquela estabilidade do emprego, você vai entrar no emprego, vai aposentar naquele emprego, eu acho que acabou. Até para essa, esse mundo global que a gente vive hoje, você tem que estar preparado para essa nova realidade que se coloca, né? Então acho que é muito interessante a gente trazer para o aluno, né? Lá no CPM isso já está acontecendo trazer para o aluno essa experiência de trabalho coletivo desde pequeno, mostrar para ele que ele né, é importante nessa construção do conhecimento e não simplesmente ser um receptor daquilo que é programado. Então acho que esse é o, o Mindmakers Makers desenvolve, traz essa, essa ação assim de forma muito efetiva para os alunos que que tem o projeto sendo desenvolvido para eles ali, Sem né? Sem dúvida. O Débora tem um lema aqui que fala assim do Mind vocês estão vendo que o meu inglês é maravilhoso aqui, né? ainda bem que não <laughs> aula de inglês, hein? preparar os alunos para os desafios do mercado de trabalho e da vida. Esse é o lema do MindMakers. Sim, a gente tem isso principalmente como lema do empreendedorismo criativo, né? que realmente é desenvolver esses alunos aí que estão ingressando no ensino médio para conseguir entrar nesse mundo, né? nessa, nessa busca deles da, da escolha profissional de como ele vai poder lidar com isso, né? Então realmente da empatia, da colaboração, do trabalho em equipe, que tudo isso vai fazer a diferença, né? E Que hoje é necessário. Eu me lembro que numa formação que a gente passou, você estava, né, Débora? Você, eu não me lembro o número exato, mas que algo em torno de 80% de novas profissões vão surgir até 2030. Sim. Então coisas que a gente nunca tinha ouvido falar hoje já parece mais comum, né? Desenvolvimento de software, por exemplo. Você tem um profissional que faz isso, né? e certas profissões vão ficando para trás já, né? Então acho que aquilo me marcou bastante e a gente começa a refletir da importância do aluno entender, estar preparado para essa mobilidade, para essa mudança que vem com tudo isso aí, né, Débora? Sim, e a gente vê o quê? Que hoje automatização nas empresas. Então assim, a gente tem automatização, a gente tem ali a substituição por uma máquina, por um computador, mas a gente precisa de pessoas capacitadas e preparadas para operar. Muitas vezes, para operar aquilo, é preciso ter feito um estudo, ter um conhecimento por trás daquilo. E é isso que nós vamos preparar, então, né? Essa, esses futuros profissionais, essas crianças, esses adolescentes, para atuar dentro dessas profissões. Eu acho que, assim, queria até perguntar para o Gustavo, assim, como que você se imagina daqui uns, vamos pensar, você vai entrar na faculdade, se Deus quiser, esse Não. ano... Né? Vai passar no vestibular, aluno <laughs> bom, está preparado. Você é, vai começar um curso superior aí, tem uns 4, 5 ou 6 anos pela frente aí na faculdade. Como que você se imagina? Como que o Gustavo se enxerga daqui uns 10 anos? O que você que está pensando da sua vida, Gustavo? Olha, eu, sinceramente é um exercício meio difícil <laughs> para mim. Né? Ou Mas... por etapas? Pode ser, pode ser por etapas. É, realmente eu... eu por etapas agora, eu diria, né, realmente eu queria, quero mesmo passar na faculdade aí, ter o meu trabalho, como que eu falei, desenvolvimento de sistema, e eu me imagino realmente se tudo der certo, né, numa, numa empresa aí boa no ramo de programação para fazer site ou alguma qualquer coisa, porque querendo ou não o nosso mundo tá, tá nesse caminho de mais tecnologia, né. E imagino que quanto mais tempo passar, mais é, profissão desse tipo vai aparecer e vai ter uma alta demanda, né? Então, realmente, eu imagino eu me tornando capaz de entender esse tipo de coisa, formar um raciocínio lógico e estar tá preparado para qualquer tipo desse, dessa, dessas profissões, entendeu? Envolvendo a tecnologia. Entendi. Ó, vamos pensar num lema assim... Empreender é apenas criar uma empresa? O que, que você pensa sobre isso, Gustavo? Você que está tá tendo esse empreendedorismo criativo, né, Débora? Agora Sim. com Mindmakers. Se eu falar para você, empreender é apenas criar uma empresa, o que, que você pensa disso, Gustavo? Eu acho que não. Eu acho que. Eu imagino que empreender é, seja você realmente. Ter um, um pensamento em, em volta de tudo, entendeu? Não só, pegando o exemplo da empresa, por exemplo. Você tem um pensamento não só na empresa, mas também em todos os funcionários, em todas as, as situações que podem acontecer dentro da empresa, com quem você trabalha. Eu acho que empreender é você realmente in, investir nisso, investir em realmente estar preparado e investir no futuro também. Débora, e você? você... Que você fala sobre isso? Empreender é apenas criar uma empresa ou não, Débora? Eu acho que ainda existe, para muitos ainda existe esse conceito de que empreender é estar à frente da sua própria empresa, mas vai muito além, né? Empreender eu acho que está ligado a todas as nossas ações, aos nossos objetivos pessoais, aos nossos objetivos profissionais. Então, é, são todas as ações realmente que a gente realiza, nós estamos empreendendo em algo. É uma, acho que vem, assim, com a ideia de que empreender é uma postura de ação perante a nossa vida, né? A gente está o tempo todo buscando algo novo e quando você busca esse algo novo, você se insere. Essa curiosidade é uma maneira de empreender, né? Eu acho que classicamente vem esse conceito de empreendedorismo ligado à empresa, aquela coisa toda, mas não é só isso realmente, né? A gente está vendo que o empreender é o dia a dia nosso, é o nosso cotidiano. E acho que chegando já ao finalzinho aí da nossa apresentação, né? Eu queria que vocês é, deixassem aí um pouquinho uma mensagem, Gustavo, é, sobre o Mindmakers, essa, essa aprendizagem nova, como que você está enxergando isso, né? Deixa aí para quem está acompanhando a gente o, que, que, você, o que, que você está vivenciando do Mindmakers, que está te chamando a atenção e tem sido um ponto bem positivo na sua vida aí, Gustavo. Eu acho, eu acho que o que está realmente, como você falou, chamando a atenção mesmo nesse projeto que é novo para todo mundo ali na escola eu imagino é isso de, de você é, dar o seu melhor de você é, como ela falou a Débora falou você ser o protagonista entendeu você ser coletivo ali é, e ajudar num projeto inteiro é, realmente ajudar ali ser um, um grande, uma grande peça do mecanismo é isso que eu diria Maravilha. Débora, o que você gostaria de deixar de mensagem para quem está assistindo a gente? A escola, agora o CPM está adotando Mind Makers, então eu queria que você falasse um pouquinho, deixar uma mensagem final aí para o pessoal. Eu acho que hoje o, o pensamento computacional ele é essencial ser desenvolvido, né? Para todos nós, eu acho que não desde essa, dessa fase do desenvolvimento escolar. Eu acho que com certeza vai agregar muito no desenvolvimento deles, porque saber utilizar a tecnologia em seu benefício, né, na solução de problemas, trabalhando em equipe, é, porque nós trazemos aí o pensamento computacional como uma ferramenta, não é, não existe uma receita, não existe o certo, ou errado, é realmente se desenvolver fazendo uso do pensamento computacional. Né? E que com isso realmente ele vai interferir muito nessa formação, nesse desenvolvimento dos nossos alunos e dos futuros profissionais. Maravilha, eu gostaria de destacar também a, a visão que a escola está tendo né? de trazer esse projeto para os alunos, trazer algo novo, que de fato não é simplesmente colocar um projeto novo lá e, e aplicar esse projeto, mas é de fato pensar no futuro desses, desses alunos, né? dessas pessoas que tão, que os pais colocam a confiança na escola. E a escola está falando, olha, nós estamos preparando de fato essas crianças, esses jovens, para o mercado de trabalho que está aí, para o mundo novo que está se colocando, porque a gente precisa mudar um pouquinho, virar a chave daquela coisa tradicional que a gente já está acostumado dentro do processo educacional, porque está tudo mudando, né? Então eu acho que as famílias né, e as, os alunos principalmente tendo isso desde o começo aí do, dos seus estudos. Vai fazer uma diferença muito grande lá na frente, não só na escolha da faculdade, do curso que vai fazer, mas no mercado de trabalho, para se colocar profissionalmente, né? Então eu acho que é isso, gente. Eu gostaria de agradecer a presença de vocês aí. Débora, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. Gustavo, obrigado Quero mais uma vez. Aí. Também dando uma experiência, né? É isso aí, vai ter mais participação aqui, hein? Ah, o pessoal lá já falou que você é bom nisso aí, né, Débora? É foi bem. Aí, né? Foi muito bem. <laughs> Então tá bom. Um grande abraço a todos. A gente está sempre à disposição e o Mind Maker está aí para fazer parte do dia a dia dos nossos alunos e com certeza isso é um diferencial na vida deles. Muito obrigado, gente. Até a próxima. Obrigada.